Oi, pessoal! Hoje, em parceria com a Camponesa, eu vou ensinar para vocês um bolo mole. Bolo mole, bolo de leite, bolo pega-marido, tem inúmeras formas de chamar esse bolo. Aqui no Ceará a gente chama de bolo mole. Para deixar esse bolo mole mais especial, eu vou usar hoje o leite condensado Camponesa. Se você ainda não testou, procura aí na sua cidade que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Aqui na confeitaria a gente usa ele para tudo, usa para brigadeiro, recheio de brownie, recheio de bolo. Enfim, tudo a gente usa ele e eu indico super porque é maravilhoso. Então fica comigo, assiste até o fim que eu vou te ensinar. Como eu falei, esse bolo é realmente super simples e é um bolo que você pode fazer sem medo que vai dar certo a sua receita. Eu sei que tem muitas receitas por aí que não ficam legal o bolo, então testa essa aí e me diz aqui depois nos comentários que eu tenho certeza que vai ficar perfeito. Você vai precisar somente de um liquidificador e de um forno, claro. Então pega todos os ingredientes e vai colocando no liquidificador. Bate bem a cada adição. E aí depois eu vou levar para uma forma untada com o meu desmoldante que eu já ensinei para vocês, tem lá no meu Instagram. Coloca toda a massa numa forma e leva para assar em forno pré-aquecido a 180 graus. Esse bolo ele vai crescer um pouquinho, mas não muito. E para ver que tá bom, eu vou colocar uma faca bem no centro e ela vai sair um pouco úmida. Porém, a casquinha dele de cima já vai estar bem douradinho, então vai ser fácil você saber quando é que ele já tá pronto. Quando você tirar do forno, a tendência é que ele dê uma murchada, ele vai murchar para ficar com aquela aparência mesmo de bolo mole, sabe? Então não tem problema, murchou, fica tranquilo, desenforma e aí é aquele bolo que você pode servir quente, gelado, no outro dia, 2 dias depois, que é maravilhoso. Faz aí um cafezinho e faz para toda a família que eu tenho certeza que todo mundo vai amar. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, deixa também seu comentário. Eu adoro ler e responder todo mundo. E não se esquece de seguir minhas redes sociais. Até lá!